nós vimos ali, a imagem do Matheus continua sentindo dores ali, ela toca de cabeça! Escanteio, subiu no meio de todo mundo e desviou para empatar o jogo. Na marca de 21 minutos, explode o Pacaembu. O Corinthians chega ao gol do empate. Garotinhos, gente mais velha, mulheres, todo mundo vibrando. O Corinthians empata 1-1. Antônio Carlos. Lá vem a cobrança, bola alta, aberto, desvio. De um escanteio, o capitão do time foi lá e cabeceou para colocar o time à frente. O Corinthians vira o jogo no Pacaembu aos 43 minutos. Antônio Carlos vibra, Narciso comemora com a garotada. Antônio Carlos sai de novo para a galera. O Corinthians faz o segundo gol numa repetição, só que do lado contrário do primeiro. Cobrança de escanteio, Antônio Carlos enlouquecendo o Pacaembu. Luiz Flávio já olhou para o seu relógio, olhou para o meio, apitou, fim de jogo. Mais uma taça na mão. O alvinegro paulistano é o campeão dos campeões. Corinthians, campeão da Copa São Paulo 2012. Pela oitava vez, o Corinthians levanta o título da mais importante competição dos jovens do país. Preferem o Isaac do Botafogo. Vem aí o time do Corinthians. Arriscou o Michael. Torcedor do Corinthians, solta a voz do Pacaembu para gritar pela nona vez é campeão e vai gritar. Termina a Copa São Paulo de Futebol Júnior do ano de 2015. 1 para o Corinthians, 0 para o Botafogo, gol de Maicon. E o Corinthians fatura mais uma vez a Copa São Paulo. Segurou bem o Pedrinho. Passa com chance de cruzamento o Marquinhos. Bola para dentro da grande área. Carlinhos de cabeça! Gol! Carlinhos! Gol do Corinthians! Funcionou bem o ataque, foi preciso na jogada, no pensar a jogada e no executar a jogada do Pedrinho. Deu a segurada, esperou a passagem do Marquinhos, de primeiro cruzamento na cabeça do artilheiro.
não teve trabalho, tocou pro chão, mandou pro fundo do gol. Olha aí o Corinthians de novo, bola roubada, Marquinhos avança, tocou no Carlinhos, tentou a devolução, a chance do segundo gol! Passando Carlinhos, aí o artilheiro do Foifonia devolveu o toque pro companheiro fazer o gol. Valeu a roubada do Marquinhos, o passe do Carlinhos, o toque pro fundo do gol. Marquinhos, camisa 11, dois ataques, o Corinthians decide a Copa São Paulo, né? Aqui a copinha, Vilarol. Uma grande final, Jota, de um título merecidíssimo contra um Batatais extremamente guerreiro. Apita o árbitro, Kleber Paulino, Corinthians é campeão da Copa São Paulo 2017. Mais um título do Corinthians na copinha. É o décimo título do Corinthians na Copa São Paulo. É o maior ganhador da copinha. O Corinthians derrota o Batatais aqui no Pacaembu 2-1. E é campeão com 100% de aproveitamento. 9 jogos, 9 vitórias.